pessoas, aves. É com essa intenção que escrevo, e é preciso que escreva todo dia, como se eterno fosse o tempo, pra pensar, pra sentir, e de todas as palavras criadas, ditas, encontrar o preciso. Pessoas, aves. Puxa, essa linha se chama Equador. Quero que as mãos sejam firmes, deixando as velhas e vãs ilusões, que se reciclem antigos chavões, pra ver se o novelo pra ver se o meu